perna solta. Hoje a gente vai fazer uma aula gostosíssima pra gente se sentir maravilhosa enquanto a gente dança. A gente vai começar com o aquecimento, depois a gente já dança junto. Tudo bem? Então vamos lá. Já puxa o ar. Percebe o seu corpo agora. Gira os ombrinhos. Se tiver alguma tensão, já aproveita para relaxar, soltar essa tensão. Subiu o braço, puxou o ar. Lateral, sente ela andando. Lembra de respirar. Vai devagar para ir respeitando o seu corpo, tá bom? E aqui, ó, a gente já vai começar nesse aquecimento, já se perceber. Abriu e vou lá, ó. Abraço e expande. Abraço e expande. Lembra de respirar. E percebe o seu corpo para você ver o ângulo que você pode fazer. Se é um ângulo menor ou maior. Subiu o braço direito e lá. Trocou. Segura. Trocou. Segura. Trocou. Segura. No pescoço. E 1, 2, 3. Respira. Em cima e embaixo. Tenta não tensionar os ombros. Agora a gente vai mergulhar lá embaixo, aonde conseguir, sobe. De novo, desce. E sobe. E desce. A última agora. Foi. Sobe já com o braço. A gente vai fazer uma mesinha. Retinho. Segura aí. Ativa o abdômen. Vai tremer um pouquinho. Deixa eu tremer um pouquinho. Segura. Vai com a mão lá embaixo. E sobe por último a cabeça. Fechei a perna e empurro o chão. Já vamos sentir o corpo aqui, ó. Percebe a textura da pele, da roupa. Respira. 5, 6, 7. Abre a perna e gira lá. 1, 2, 3. Troquei. 1, 2, 3. De novo maior agora. 2. 1, 2. Troquei. 1, 2 e pronto. E aí, como você está se sentindo agora? Já percebeu que o corpo deu uma aquecida? Espero que sim. Se você sentir que não aqueceu o suficiente ainda, a gente vai para a nossa primeira música e você vai aumentando gradativamente. Lembrando que é importante que você se perceba durante as movimentações para você sentir aí como que você pode se doar mais ou ir se doando gradativamente, tá bom? Então vamos lá para a nossa primeira sequência. Como eu falei, essa sequência é para a gente se sentir maravilhosa, uma grande gostosa. E a gente vai começar com uma pose. Sabe aquela pose que te valoriza? Pois é, pensa nela e a gente vai começar nela. Eu vou começar com essa aqui, porque na verdade, se a gente olhar bem no espelho, tudo valoriza, né, gente, que a gente é linda. Mas você pode escolher aí o que você mais gosta, tá bom? E a gente vai começar balançando um pouquinho até ela começar a cantar. E aí o primeiro combo vai ser: pego, jogo fora, pego, jogo fora, pego, jogo fora, pego, jogo fora. Dou 3 passinhos para frente com qualquer perna. 1, 2, 3 e aliso o braço, sentindo o corpo. Vou fazer a mesma coisa com o outro braço. Pego, jogo fora 4 vezes. Vou para trás 3 vezes. 1, 2, 3 e maravilhosa, sentindo o corpo. Tá bom? O nosso segundo combo é: a gente vai fazer balança 2 vezes, toca o corpo, fecha e alisa. Aí a gente vai virar de costas e de frente para fazer de novo. Quadril, quadril, toca, toca, alisa. De novo. Vamos virar de costas e vamos virar de frente.
É bem tranquilinho, é devagar, dá pra gente fazer tranquilo, tá bom? E o nosso terceiro e último combo já é o refrão. Então ela fala assim, ó, eu vou guiar você. Você vai apontar para onde você vai guiar. Para lá, para cá, então você vai apontar 2 vezes. E a gente vai descer, alisando o corpo. Vai jogar a cabeça para baixo, cabeça para cima e vai subir. Mas aqui é assim, é bem diva para fazer esse movimento, tá bom? E a gente vai entrar. 4, 3, 2, fecha. À frente, alisa. À frente, mesma coisa com o outro braço. 4, 3, 2, fechei. Frente, aliso. Frente, aliso. Bora lá com a música. Lembra de começar na pose, tá bom? Já pensa aí na sua pose pra você balançar. Foi. Maravilhoso. 5, 6, 7 e peguei. 1, 2, 3, 4. O seu calor me fez suar. Sorri e te vi. Lembra de sentir sua pele. Respirando sem parar. Fabio. Eu gosto quando encosta sua mão em mim. Desfilando. Maravilhoso. De novo. Então chega sem medo que hoje eu te deixo ler o meu prazer. Eu vou guiar Agora mostra pra onde você vai guiar. você pra lá, pra cá, Diva. até você chegar no ponto. Tá. No ponto G. Do outro lado. Ponto G. No ponto G. Lá na pose. No ponto G. De novo, pega e joga fora. Baby, vem aqui Sente sua pele. pra te dar. Quem te vem sente e deixa eu te mostrar. Eu gosto quando encosta a sua Alisa. Ei. e deixa Desfilando. Então chega sem medo que hoje eu te deixo ler o meu prazer. Eu vou guiar você, eu vou guiar você pra lá, pra cá, até você chegar no ponto Agora. E passei. De novo. ponto G. Ponto G. E Eu vou te dar um presente alisei. bem devagar, te mostro Trás. me esquenta mais que eu Alisei. você pra lá, pra cá, até você chegar no ponto G. Agora é o seu momento. Sente seu corpo. É seu momento. Pode escolher o que vai fazer também. Não, não. Tá? Prepara pra pose? No ponto. Isso aí! Gente, essa música ela é uma delícia. Eu espero que vocês sintam ela. E lembrar sempre de se perceber, porque não faz sentido se a gente não se sentir. Tá bom? Baby, sente o seu calor me fez suar. Sorri e te vi me respirando sem parar. Eu gosto quando encosta sua mão em mim e deixa seu perfume aqui. Então chega sem medo que hoje eu te deixo ler o meu prazer. Eu vou guiar você, eu vou guiar você pra lá, pra cá, até você chegar no ponto
presente pra te dar. Quem te vê e sente, e deixa eu te mostrar. Eu gosto quando encosta sua mão em mim e deixa seu perfume aqui. Então chega sem medo que hoje eu te deixo ler o meu prazer. Eu vou guiar você, eu vou guiar você pra lá, pra cá, até você chegar no ponto G. No ponto G. No ponto G. No ponto G. Eu vou te dar o presente que cê quer. Bem devagar te mostro como é. Me esquenta mais que eu vou guiar você pra lá, pra cá, até você chegar no ponto G. Espero que você tenha curtido a movimentação, assim como eu. Tenha gostado do que você está fazendo. E lembra sempre que você quiser, você pode vir revisitar essa aula comigo e dançar quantas vezes você quiser. Se apropriar mais das movimentações e se sentir cada vez mais sendo representado através dele. Porque isso é importante. Eu estou propondo a movimentação, mas você pode se ver dentro dele. Você pode colocar a sua personalidade, o seu jeitinho dentro do movimento para ele ficar com a sua cara. Agora a gente vai para o nosso desaquecimento, lembrando sempre de fazer um movimento mais consciente, conectado com o nosso corpo. Então, além da gente se dar uma alongadinha, a gente vai respirar e perceber todo esse processo dessa movimentação para ser tudo muito gostoso, tá bom? Então vamos lá. Puxa o ar. Soltou. Mais uma vez. Solta o ar e sente relaxando. Puxa os braços e o ar também. Dá uma puxada lá na lateral. Do outro lado. Atrás. Agora lá na frente fazendo uma corcundinha. Subiu. Soltou. Relaxa o pescoço. Se você sentir que está tensionado, pode dar uma massagem gostosa. Do outro lado. Essa região que às vezes a gente tensiona por sobrecarga. Percebe aí. Lá em cima. Respira. Pra baixo. Subiu. Agora a gente vai devagarzinho lá no pé ou aonde você conseguir, tá bom? Só tenta deixar o bumbum bem empinadinho pra gente sentir a parte de trás das nossas costas. Solta a cabeça. Dobra o joelho e sobe por último a cabeça. Bem devagar. Lá na lateral. Cuidado para não amassar o movimento, fez em criar espaço. Volta. Solta na hora do final. Voltou. Agora vamos pegar a perninha lá atrás. Se precisar, pode apoiar. Só cuidado para não deixar a perna lá na frente. A mesma perna, ó, vai com o pontinho do pé lá na frente. E eu vou tentar, ou conseguir, colocar a mãozinha lá no pé, lá onde for. Vamos trocar agora. Lembre de sempre respirar. Mantenha a respiração sempre ativa. Lá na frente.
perninhas. Vai lá embaixo de novo, flexiona e sobe. Só para acabar, vamos fazer mais uma respiração, duas na verdade. E a gente vai perceber a temperatura do ar que entra e do ar que sai, tá bom? E cada vez que a gente soltar o ar, a gente vai sentir nosso corpo relaxando, pesando. Tudo bem? Então puxei o ar. Solta. Mais uma vez. Solta. Parabéns por ter concluído esse treino! Como você está se sentindo? Me conta aqui embaixo nos comentários. Se você quer ter acesso a mais treinos como esse e outras modalidades, conheça a Solta, sua nova plataforma de treinos fora do padrão para mulheres fora do padrão. Acesse solta.com.br ou clique no primeiro link da descrição e teste por 7 dias grátis. A gente te move para você mover o mundo.